Fala galera, Slack Jeff aqui, seja muito bem-vindo a este canal. E porra, tá talado o bagulho aí, né? O bagulho tá talado pra caralho, olha só, cara. É maluco, o negócio é brabo aqui. Hoje eu vou falar de um assunto que é polêmico, né, velho? O assunto é polêmico no mundo Linux pra cacete, velho. E os caras sempre. Se fuder, cara. Não, não vou não, eu vou ficar aqui hoje. O pessoal sempre fala Debian vs Slurper, Slurper vs Debian, o que é melhor? Qual que é a melhor distribuição? Não sei o que, não sei o que. Então, antes de começar, eu quero falar pra você que esse vídeo vai demorar, né? Porque eu não vou editar esse vídeo, vai ficar assim a la raiz, né, mano? A la rute, como falam os italianos, né? Massa com tomate em cima. Então tá, eu vi um tópico lá que um rapaz aqui, eu não vou falar o nome, porque vai que ele fica bravo. Ele postou lá no fórum Vivo Linux. Eu achei interessante o tópico e comentar. Então, Slackware vs Debian, né? Ou Debian vs Slackware, tá? Qual é melhor? Eu já queria começar falando também que não existe melhor. Existe um melhor que você consegue utilizar e vai ser o melhor para você, né? Mas eu botei uns pontos fortes aqui, eu até anotei aqui, deixa eu botar. Pontos fortes do Debian, pontos negativos do Debian. Então eu botei 6 pontos fortes do Debian e 3 e 2 pontos fortes do De pontos negativos do Debian. Botei também 6 pontos fortes do Slackware e 3 pontos fracos ou negativos do Slackware, né? Então eu botei isso aí para ficar tudo igual, né? Lembrando que é a minha opinião, se você tem, claro, você vai ter a sua opinião indiferente, né? Ainda bem, né? Porque se eu fosse igual a você, ou você fosse igual a mim, ia ser complicado, né? Ser todo mundo igual, né, velho? Ainda bem que a gente tem opiniões diferentes, né? Então olha só. Bom, vamos começar com o Debian, que os pontos fortes do Debian, estabilidade. Cara, o Debian sim, como eu falei, a minha primeira distribuição em 2005, eu iniciei com o servidor, foi com Debian, tá? Ele sim é um sistema muito estável, mas você pode deixar como uma mole que nem uma gelatina, que nem o Slackware também, né? Isso vai depender do administrador, tá? Mas o Debian sim, ele tem uma estabilidade bonita, velho. O Debian é muito estável. Eu gosto do Debian por essa questão aí. Tanto que é um sistema que se não tivesse um cara aí, eu usaria de boa aqui. Ele serve em qualquer lugar. Isso não preciso nem falar nada aqui, né? O Debian roda até em relógio de parede, roda até no meu cachorro. Se eu botar ele com um Raspberry Pi ali em cima na nuca dele, vai rodar Debian ali. O Debian é sensacional nessa questão também. Ele serve em qualquer lugar, ele roda em qualquer lugar. Ele tem muitas arquiteturas de suporte lá. Então é bem interessante essa parte do Debian, tá? Bato palma aí pro projeto Debian por essa questão. Ele é também um outro ponto positivo, né? Forte também do Debian, é que ela é uma comunidade gigante, tá? E é verdade. Se a gente comparar, por exemplo, a comunidade do Slack do Debian, chega a ser. Dá pra chorar, né, velho? Porque o Debian tem uma comunidade enorme, velho. Desconheço outro projeto que tem uma comunidade tão gigante como o Debian, né? Na maioria das vezes, as distribuições são bastante utilizadas, por exemplo, como Ubuntu, Linux Mint, Elementary OS, eu não sei se é muito utilizado Elementary OS, ou Deepin, sei lá. No fundo ali vai tudo pro Debian, né? Por quê? Porque o Debian é o pai dessas distribuições. A maioria ali, um é forcado do outro, né? O Ubuntu pegou do Debian, daí Linux Mint veio do Ubuntu, daí o Linux Mint forcou outro, assim vai. Mas no fim é tudo farinha do mesmo saco, é tudo Debian, né? Roda tudo o APTzão lá por trás do bagulho, né, cara? Então ele é uma comunidade gigante. No fundo ali, o Ubuntu, por exemplo, que é uma comunidade grande também, compartilha coisas com o Debian, né? Porque é o pai do negócio. Linux Mint compartilha com o Debian, que é outra comunidade grande. E assim vai. O Deepin também, que é uma comunidade grande pra caralho agora, tá crescendo aí a cada mês, essa porra aí. Eles compartilham, né? Tudo com Debian, porque o negócio é Debian, né, cara? Então a comunidade do Debian é enorme, velho. Isso é muito legal porque tem um monte de dedo lá metendo os bedelhos, né? Faça assim, isso é bom porque o projeto dá aquela chupada pra frente e vai embora. Então a comunidade do Debian é gigante e isso também é muito legal. Isso é bom, né, velho? Muito bom. E é bom que vai vindo mais gente pro Linux e assim fica todo mundo feliz, cara. Muitos pacotes. Esse é um ponto forte também do Debian. Muito pacote mesmo, cara. O Debian tem muito pacote. Tanto que você não vai ficar perdido no Debian, por exemplo, se chegar, meu, como eu vou encontrar um pacote aqui? Você não vai ficar perdido porque o Debian tem uma variedade de pacotes enormes. Então tem muito pacote pro bagulho. Então, por exemplo, lá no Ubuntu, lá no Linux Mint, Deep, essas outras distribuições aí, que também tem uma comunidade grandinha.
É, basicamente eles criam o pacote para lá, criam o repositório lá e lá, e no fim serve para o Debian também, né? Então a variedade de pacotes é bastante, cara. Pacote do Debian não fica sem, velho. O repositório do Debian é gritante já. Tanto que se você tá sentado aí, pô, eu quero instalar isso aqui. Apt simples que regra, já tá ali, tá ligado? Então, é só um exemplo. Mas é muito pacote que o Debian tem. Isso é um ponto muito forte pro Debian, né? É, facilidade de gerenciar um servidor. Também é um ponto forte do Debian. A facilidade que o Debian tem de gerenciar um servidor é bem grande. Por quê? Tem muitos tutoriais ensinando muito para Debian. A gente tem também a facilidade, né, de manipular o servidor, porque eu, por exemplo, lá na MLinux, lá no primeiro repositório que ela teve, eu que cuidava do servidor. Então era tranquilo, cara, eu quero criar um repositório, apt, papapá, já baixava. E eu preciso disso aqui, papapá, já baixava. Então a facilidade que tinha é bacana essa ideia aí. A facilidade de gerenciar o servidor, o Debian tem muita facilidade, muito artigo, muita documentação forte e por aí afora, tá? Então o Debian é bem bacana essa parte aí. Boot rápido, devido ao systemd, né? Systemd! Então um ponto positivo que eu gosto do systemd, tirando as outras partes que eu não gosto, mas a velocidade do systemd é... Depois chorar, velho. Systemd é muito rápido, velho. Você dá boot. Tem outros caras inits aí, como OpenRC, Runits, os caras são rápidos também. Só que o systemd, a velocidade do systemd é gritante, cara. Você bota um Slackware com Debian para iniciar junto, o Slackware demora 50 segundos. Isso configurado, né? Se a gente dá uma secada mais configurações, a gente consegue chegar uns 30 segundos. Depende da máquina também, mas a gente consegue deixar o boot rápido. Já no Debian, por exemplo, com o systemd, o boot é rápido pra cacete, velho. É coisa de segundos ali, sei lá. É 9 segundos, 10 segundos. A MLinux usava systemd, né? Na época, não sei como tá hoje, mas ela usava e fazia boot em 7 segundos, velho. O negócio era monstro. Isso numa máquina de 2 GB de RAM, com dois núcleos, dual core. Então o bagulho era rápido, né? O bagulho fervia. O negócio chegava, os processadores chegavam a derreter. Era 7 segundos, boot bem rápido. O systemd nisso eu tenho que concordar que é rápido pra caralho. Pontos negativos. Agora você que usa Debian vai chorar, porque eu selecionei dois pontos negativos que eu acho. Se você tem mais pontos fortes do Debian aí, e pontos negativos, depois bota aí embaixo no comentário, sem julgar, sem criticar, porque senão é um tapa na orelha. É, ponto negativo Debian, que eu acho, tá? O devido ao gerenciador de alto nível, ele pode quebrar fácil. Isso é verdade, né? A gente tem que concordar que o apt, ou o apt-get também, né? Eles, como são gerenciadores de alto nível, eles são inteligentes, então eles podem quebrar mais fácil, né? Isso eu tenho que concordar. Infelizmente, esse é um ponto bem negativo. E eu, enfim, cara, qualquer gerenciador de alto nível é fácil de quebrar, né? Quando é um gerenciador de alto nível, perdão, de baixo nível, a gente consegue fazer manipulação melhor. A gente sabe que vai botar, a gente tem que resolver as coisas. Como é o fato, a questão do DPKG, por exemplo, que o Debian usa, que é o gerenciador de baixo nível. E o gerenciador de alto nível é o APT, né? Então o APT, infelizmente, por ser um gerenciador de alto nível, acaba aqui sendo complicado. Mas é aí que é o fato de ser fácil, né? Para quem está entrando, o APTzinho ali que resolve as vidas das pessoas. Systemd, era de se esperar, tá na minha lista aqui, é um ponto negativo, né? O único, como que é, eu posso, o objetivo, não, o único evidência que eu falo, sei lá, velho, um negócio aí. A única fato que eu falo aqui que o Systemd, ele mete os BD e eu não posso, não é chamado. Ele faz até café para você, né? Era para ser um init, ele faz até café, pega sua mulher, vai pro cinema, vai pro motel, ele faz tudo. Então isso, eu mete o BD, ele é onde não é chamado. O único ponto negativo que eu tenho que se estender. Eu não gosto, né? Mas fazer o quê? É um ponto negativo. Pontos fortes do Slackware. Basicamente é quase a mesma lista que o do Debian, né? Estabilidade. Slackware é forte pra caralho. Como eu falei, ele é estável. É difícil você quebrar um Slackware, né? Bem difícil mesmo. Então, a ideia aqui é o seguinte: por ele ser estável, o administrador que resolve. O administrador pode deixar ele também mole como uma gelatina. O administrador que vai fazer o que. Se ele botar ali pacotes atuais e coisa arada, se for do repositório oficial e papapá, a estabilidade do Slack vai caindo, né? Então vai depender do administrador como deve, tá? Serve em qualquer lugar,
Graças a Deus ele tá vindo com bastante arquiteturas, tá tendo incremento, tem até para versão ARM, tem 32 bits, 64 bits, e por uma questão óbvia, o 32 bits não vai cair, porque o Slackware é para computadores mais velhos, então 32 bits não vai cair tão cedo. Creio eu que no Debian cai antes que o Slackware, na questão 32 bits. Então vai manter, e isso é um ponto forte do Slack. Também serve em qualquer lugar, né? A gente pode usar em servidor, tem gente que fala que não, mas por experiência própria, você pode usar em servidor, servidor doméstico, servidor até empresarial, se você quiser. Eu já vi bastante pessoas aí falando comigo: oh, eu tenho Slackware aqui e tal, e na minha empresa e tal. Então ele serve também em qualquer lugar, tá? O Slackware, claro que não que como o Debian, né? Mas o Slackware também tem esse ponto forte, né? Tem bastante arquiteturas e ele pode ser inserido em qualquer lugar, tá? Então é um ponto positivo. Porque imagina o seguinte, né? Tem gente que fala que o Slackware é uma distribuição para servidor. Eu digo que ele é um. Ele pode ser, sei lá, um troller, né, velho? Ele anda em qualquer terreno, tanto estrada como terra, como subir coqueiro, ele faz tudo. Mas sim, cara, ele serve em qualquer lugar, sim, tá? Você não vai se arrepender de botar ele aí nos esquemas, tá? A comunidade aqui do Slack, eu acho um ponto forte, que é uma comunidade pequena, porém ela é invocada, né, velho? Ela é bicho de sete cabeças, a comunidade aí. Qualquer dúvida que você ter, você vai arranjar bons usuários para te tirar a dúvida. Então é uma comunidade pequena, mas uma comunidade que é gente boa, tá? Qualquer comunidade, tanto que a gente vê, só você vê, a gente tinha aquela, eu não uso mais aquela comunidade do Facebook, Slackware BR lá, né? Porque, sei lá, os caras me encheram o saco, eu postei uns vídeos lá, os caras me encheram o saco, mas vão tomar no cu também, eu não posto mais nada lá. Então, uma vez um usuário aqui do meu canal ainda, ele postou um negócio lá, e o próprio Patrick, lá na comunidade do Brasil, Slackware BR, foi lá comentar para tirar dúvidas do cara. Então, uma comunidade pequena, mas é invocado, velho. Desculpa, é a melhor comunidade que tem pra mim, né? É uma comunidade pequena, mas ajuda. Que nem outras comunidades também, mas é uma boa comunidade. Pequenininha, mas ajuda. Então, pra mim, é um ponto positivo. Facilidade em manipular pacotes, tá? Esse também é um outro ponto positivo aqui do Slackware, que é a facilidade de manipular os pacotes. Remover um pacote, atualizar, instalar, criar, é tudo fácil, né? Então, esse é um ponto bem positivo, e é aí que entra a estabilidade do Slackware. Por ser não resolver dependências, você tem que fazer tudo manual normalmente. Ele acaba que ganhando estabilidade também, bastante estabilidade, tá? Então, facilidade de manipular pacotes, todo mundo se assusta, porque ele não tem, não segue tipo um Slacker, um Debian Way, né? Uma estrada Debian, no caso, que para criar um pacote tem que fazer um monte de coisa lá, que é um pouco mais complicado, né? Exige mais leitura, por exemplo. Mas no Slacker que é fácil, você cria um Slack Desk, um douinst.sh, que é pós-instalação do Slacker, para um script que roda após a instalação do pacote, perdão. E aí tá tudo certo, tá? Então é bem simples criar um pacote pro Slack, bem simples mesmo, e manipular também pacotes é muito simples aqui. Eu tô falando tão rápido que você não precisa nem botar o vídeo em 2x aí, tá, mano? O negócio é assim mesmo, tá? E não esqueça que eu tenho um curso de Slack lá na minha plataforma, tem um curso de Nano agora que eu peguei e lancei essa porra, tem curso de programação em Shell, tem curso de um monte de coisa. Dá uma olhada lá, slackjeff.com.br, lá na minha plataforma, dá uma olhadinha lá. Que preço barato, velho. Pô, curso é R$ 19. Vocês não vão encontrar em nenhum lugar assim. Simples de ser configurado. Aí que entra uma coisa. Simples não quer dizer que é fácil, né? Mas ele é simples. Qualquer editor de texto aí, via terminalzão, até modo gráfico, você consegue configurar o Slackware aqui. Então ele é simples de ser configurado. Qualquer coisa você pode configurar. Até o próprio gerenciador de pacotes, que é feito em Shell. Se você não gostar, pô, eu quero incrementar, você vai lá e incrementa. O Slack PKG, que ele atualiza os pacotes, né? Ele não é um gerenciador de alto nível, ele é um atualizador de pacotes, né? Então a gente consegue modificar, é tudo feito em Shell e foi feito para ser simples. Segue a filosofia KISS, né? Então o negócio é simples e é feito para que deve ser feito, tá? Outro ponto positivo aí. Também pouco modificado, né? Por exemplo aí, o que é esse pouco modificado? Se pegar artigos dos anos 90, mano, você pode usar agora na versão 14.2, que foi lançada em 2016, que é a versão por enquanto atual. Com certeza, daqui 5 anos ou 10 anos, a gente vai conseguir usar artigos de 2018 para 2030, por exemplo.
porque é pouco modificado, é modificado muito a pouca coisa. Não em questão de pacotes, tá? Pacotes atualizados, como deve ser, corrigido e tal, botado patch, enfim, mas é pouco modificado a base do sistema, muito pouco modificado, muda uma coisinha ou outra, tá? Então isso é bom. O usuário pode ler um artigo de 2007 que vai funcionar em 2018, por exemplo, quando eu estou gravando esse vídeo. Então isso é muito legal, isso é bom pra caralho, né? Pouco modificado, isso é bom. O usuário nunca vai se sentir perdido. Opa, meu Deus, modificou tudo e agora, cara? Não, o usuário sabe que provavelmente KDE, XFCE vai ser mantido. E não sei, né? Pode ser que saia, mas provavelmente vai ser mantido aí também. Então o usuário não fica perdido, tem tudo isso aí, tá? Pontos negativos do Slack. Tem pontos negativos que eu também tenho aqui, né? São três pontos negativos aqui, porque o Debian tem dois. Eu não botei três aí porque eu só tenho esses dois aí para falar do Debian, velho, que é o gerenciador de alto nível e o Systemd, né? Pontos negativos do Slack eu tenho três aqui, né? Não para mim, tá? Mas eu estou fazendo esse vídeo mais para os usuários que estão iniciando. Pontos negativos do Slack são: ele requer uma curva de aprendizado maior para ser utilizado. Então você que vem de outra distribuição, você vai conseguir usar? Difícil, cara. Você vai ter que ler, vai ter que ver vídeos aqui, como no meu canal, vai ter que fazer uma leitura antes de começar a botar a mão na massa. Então ele requer uma curva bem maior, né, de aprendizado que outras distribuições. O Debian é beleza, hoje em dia tá com aquele calamares para instalar, tá tudo mais fácil, né? Aqui no Slack não muda, né? O instalador é o mesmo, então ele não faz a mudança, né? Isso é bom, mas a curva de aprendizado dele é bem um pouco maior, tá? Você vai ter que ler, pós-instalação é fácil, mas pós-instalação o negócio começa a complicar. Aí você vai ter que compilar pacote, vai ter que fazer um monte de coisa. Então tem que ler, cara. Se não ler, você não vai saber. Aí se fode, você pode chorar aí pra algum lugar, fica aí no cantinho da casa. Tem que ler, tem que fazer a leitura, tá? Esse é um ponto negativo que eu acho para os iniciantes, né? Mas tem meu curso de Slack, fica tudo certo. Marketing! Ele é boot lento, velho. O boot do Slacker, para inicialização do sistema, é muito lento, né? Como eu já falei, havia dito aí lá no tópico do Debian. Com o boot do Slacker, se não configurado, ele demora em 60 segundos, mais ou menos, na minha máquina. Como eu falei, depende da máquina, depende do processador, memória RAM, enfim, né? O conjunto da máquina. Mas na minha máquina demora isso. Configurado ele demora 40 segundos, tá? Então o boot é lento, ele usa o systemv, o system 5, né? Ele usa esse init com o padrão layouts free do FreeBSD, então são scripts em shell. Então para cada serviço para ser iniciado, ele carrega um script, vai lá, é executado, chegou ao fim, vai para o próximo, e assim vai. Então é um processo demorado, tá? Ele faz todas as conferências, kkk, então kkk, ó. É isso que eu tô rindo aqui. Então é um boot bem um pouco lento, tá? Quem é negócio é pegar, é botar para botar o sistema, tomar um café, pegar a mulher, fazer um monte de coisa. E depois volta que o sistema tá upado. Então ele demora um pouco, né? É, tem aí pra gente consegue botar uns boot mais rápido, botar um bonito para funcionar mais rápido lá. Só que é meio penoso, cara. É um pouco penoso, tá? Mas eu já consegui botar no máximo com 30 segundos. Mas hoje em dia o meu boot está com 40 segundos, 40 e tantos. Mas eu já consigo botar com 30, tá? Então vai depender aí da configuração. É já um pouco penoso, como eu falo para vocês. Mas dá para botar o boot um pouquinho mais rápido, tá? Dá para substituir, botar o Runit ou OpenRC. Aí vai da sua vontade, mas eu não recomendo. Eu prefiro usar o negócio original, tá? Então é bom assim. E o terceiro aqui, então ele tem um ponto negativo a mais que o Debian, que é o sem suporte o Arsan. Isso é a questão do projeto lá do Arsan, né? Que é o que é o Arsan? É para a gente, por exemplo, verificar nossa conta online da caixa, por exemplo, no navegador. Então, para Slack não tem, cara. Até o presente momento desse vídeo, desse ano, dessa data, não tem esse suporte. Eu já entrei em contato, pedi, pô, bota aí o suporte pra gente aqui, tá? Uso Slack, pô, distribuição mais antiga em desenvolvimento, mais até com o Debian, pô, você não bota aí, cara? E os caras não entraram em contato, nem responderam meu e-mail. Então, sem o suporte do Arsan fica foda, né, cara? Infelizmente não tem, né? Agora, para as distribuições derivadas Debian aí, eu não sei as outras, mas com Debian eu sei que tem esse suporte, então é show de bola, né? Esses tempos eu tinha até o Linux Mint instalado no meu computador, só para verificar o banco, velho. Só para mim dar uma olhada no banco para ver como está a minha conta, para não precisar descer, para sair de casa para ver minha conta. Então, esse suporte do Arsan fode, né? Se você usa banco pra caralho, tipo caixa,
e alguns outros aplicativos que necessitam do Arsan, você não vai conseguir botar no Slackware, tá? Por enquanto, até esse presente data, não tem como botar essa porra. Você pode fazer de tudo, cara. Converter pacote, pode tentar fazer um monte de coisa, que eu já tentei. Não tem suporte, velho. Se pegar de terceiro, a gente sabe que é foda, né? Porque é de terceiro. Então, né? Tem, a galera pode até inventar alguma coisa, mas não é do próprio projeto lá. Então não tem suporte se você usa caixa pra caralho, usa banco online aí que necessita do Arsan. Isso é um tiro no pé, infelizmente, que no Slackware não funciona essa porra, tá? Então esses são os três pontos negativos do Slackware que eu acho. Tudo é bom, só que é como um casamento, né? Casamento é bom, né, velho? Pega lá tudo, coisa boa. Mas aí, conforme vai passando o tempo, a gente também tem algumas coisas a reclamar, né? Não lava a louça, porra, não limpa a casa, essa porra, cadê a comida? Então, tudo tem um ponto negativo. O Slackware é isso aí que eu acho, minha opinião sobre isso, tá? Esses são os pontos negativos do Slackware, pontos positivos do Slackware, pontos positivos do Debian, pontos negativos do Debian também, tá? Então é isso, galera, faça a sua escolha, lembrando que são dois sistemas sensacionais, tirando se estender, mas são dois sistemas sensacionais, tá? Então faça a sua escolha aí, mas vem pro Slackware, tá? Porque aquele canal de Slackware, a gente tem que falar bem do Slackware, né, velho? Então, faça a sua escolha, muito obrigado por assistir esse vídeo, não esqueça os meus cursos lá, dá uma olhada, slackjeff.com.br. E curta essa porra aí também, né, velho? Vai deixar na mão aí, se inscreve aí, que eu tô esperando você aqui. Aqui é um canal de Slackware, canal de programação em Shell e outras paradas, beleza? Se vemos por aí, e eu vou nessa. Eu vou agora beber uma cerveja. Era pra mim ter ligado a minha luz aqui, eu esqueci, bro. Eu esqueci de ligar a minha luz, cara. Nossa, maluco, aê, cara. Minha luz, agora já. Tchau, fui!